Olá, o boy tá com um pé mole. Isso significa que ele não tá sentindo prazer? Você já se pegou em uma situação dessa, onde você ficou com o cara e de repente você percebeu que ele tava ali, ó, voraz em cima de você, querendo muito, mas o órgão dele não ficava rígido, não ficava firme? Isso te incomodou porque você acha que ele não tava sentindo prazer o suficiente. Obviamente que incomoda o homem também. Mas vamos falar de você. O sentimento seu, mulher, foi de que ah, ele não tá gostando, não tá tão bom assim. Vamos entender essa situação? Porque mesmo com tanta vontade, tanto, o cara não fica com o órgão firme. Para ficar firme e rígido, o homem precisa de uma boa chegada de sangue no órgão dele. E essa chegada tem que ser o suficiente para encher e manter ele firme. E tem homens que mesmo sentindo aquela vontade enorme, ele não fica firme. Mas essa dureza não está ligada ao grau de tesão que ele está sentindo. A dureza está ligada justamente a esse fluxo que chegou ou não ali no órgão nesse momento. O cara pode estar morrendo de vontade, doido, fissurado em você. Porém, ele não tem uma boa chegada. Por quais motivos? Talvez baixa testosterona, veias entupidas porque o cara não pratica atividade física, é sedentário. Pode ser excesso de punheta, pode ser que ele esteja ansioso ali para um encontro com você. Alguma coisa está impedindo que esse fluxo chegue no órgão. Por isso que não fica extremamente duro. Mas não atrapalha ele na sensação de prazer. Ele pode colocar em você? Lógico, não vai ser aquela coisa boa, gostosa, né? Não vai ser tão satisfatório. Ele vai colocar, ele vai sentir todo o prazer, ele vai chegar lá, ele vai estourar o champanhe, tudo normalmente. Porém, não vai afetar tanto ele, né? O fato dele estar mole vai afetar mais é você, mulher, é quem está sendo encaixado, ou o homem que está sendo encaixado. Porque o órgão mole, ele não é totalmente satisfatório. Não é lá grande coisa. Então fica difícil dar prazer dessa maneira. Mas que o cara sente, que o homem sente, ele sente. Ele sente tudo normalmente. A sensação boa, a sensação ruim, ele só não consegue proporcionar. Mas o fato dele estar com o órgão mole, mesmo estando muita vontade, fissurado em você, não quer dizer que ele não está gostando e que ele não está sentindo prazer. Simplesmente quer dizer que o órgão dele não tem uma boa chegada de fluxo sanguíneo. Alguma coisa está impedindo isso e ele pode averiguar com um especialista para melhorar essa circulação sanguínea ali no órgão, para melhorar a firmeza na hora da relação. E, às vezes, agradar mais, porque tem gente que não gosta muito. Tem mulher que curte, mas tem mulher que não gosta muito, prefere mais rígido mesmo. Mas respondendo, o órgão mole não significa falta de vontade. Não significa que o cara não está sentindo vontade. Significa que ele não tem chegada de sangue no órgão. Então, isso é problema fisiológico, patológico dele. Não tem relação com o que está sentindo de vontade em você. E ele pode fazer você chegar lá e estourar o champanhe normalmente. Se você sentir que falta alguma dureza, ele pode abrir mão de usar dedos ou algum item para auxiliar aí no seu prazer. Mas não quer dizer que ele está sentindo pouca vontade. Com ele mole, ele está sentindo a mesma vontade como se ele tivesse duro. Deixe seu like, se inscreve no canal, tira essas minhocas da sua cabeça e parte para o abraço. Vai mole mesmo, dá um jeitinho ali com o dedinho seu, com o dele. Tudo dá certo. O que não pode é você passar vontade. Um beijo, se inscreve nesse canal, deixa o seu like pra gente continuar crescendo e eu trazendo informações aqui todos os dias. É o meu trabalho, dependo do seu like, por isso eu conto com você.